Amigos, salve todos aqueles que fazem parte do nosso canal de YouTube. O Cigano em Água é uma honra tremenda estar aqui, tá? Entrando nos lares de vocês, né? Aonde você esteja, no trabalho, no seu passeio, na sua viagem. É com grande alegria que eu entro através das redes e computadores do YouTube ao nosso canal, que mais cresce no país, no Brasil, Cigano em Água Duran. Eu fico muito honrado em receber as curtidas, os likes e os compartilhamentos a qual está sendo feito através do meu canal. Há mais de 30 anos jogo baralho cigano. Fui em 95 o místico mais jovem a ganhar o prêmio no Omar Cardoso, no Instituto Omar Cardoso, com mais acertos. Me sinto muito feliz naquela época. Trabalhei na Feira Mística do Ibirapuera em São Paulo e hoje resido no estado da Paraíba, mas atendo para o Brasil e para o mundo. Tá? Minha mãe é a Sara Luana, que mora em São Paulo e também trabalha em relação a cartas ciganas, tarô, quiromancia e muito mais, dando aulas. É com muito orgulho que eu venho estar aqui neste canal e agradecer a todos os meus amigos também que têm canal, místicos, esotéricos. Um beijo a todos. Namastê. Hoje eu, agora nesse exato momento, vou fazer uma simulação de uma consulta para você. Então, você que deseja ter alguma dúvida, quer saber de algo da tua vida, né? Você que tem alguma preocupação, pretende descobrir algo, né, de saúde, da tua vida profissional, né? Não é, aqui não é apenas uma adivinhação, aqui é um aconselhamento. Né, um aconselhamento espiritual. Eu venho a você divulgar o meu trabalho nas redes sociais, a qual eu vou deixar no link abaixo o meu WhatsApp para agendamentos e contato, tá bom? Irei fazer uma tiragem de cartas para o lado profissional, o lado afetivo, tá? Para o teu lado emocional, para o teu futuro e o teu presente, e um aconselhamento para você. Então, vou fazer uma simulação. Vamos supor que o nome da pessoa seja Maria Joana. E Maria Joana está na minha frente e diz: Cigano em Água, jogue o baralho para mim e aí você vai me passar a sua data de nascimento, tá? Se você é casada, se você é solteira, tá bom? Tudo certinho para que a gente possa mentalizar no baralho cigano, junto com todas as linhas ciganas e nossa Santa Sara de Kali. Para iniciarmos, falamos: Santa Sara de Kali, muito obrigado, abençoa estas cartas e que a Maria seja abençoada pelas mensagens de aconselhamento dessas cartas e que todas as linhas ciganas e todos os orixás venham nos abençoar do direito e esquerdo. Opachá, Anamastê. Então, vamos ao que interessa. Pego as cartas e vamos embaralhar. A Maria está muito preocupada com algo, né? E a gente pode fazer sempre consultas mensalmente, tá? Essa consulta será para cada 30 dias. Ela é válida por 30 dias para a pessoa. De 15 a 30 dias é o que acontece durante essa fase. Estarei. Coloquei o baralho. Pergunto a consulente, a pessoa na minha frente, que eu vou dividir em três. Ao dividir em três partes, Dona Maria, qual das três partes que a minha querida amiga quer que veja e aconselhe a sua vida? Ela diz: eu quero esse lado aqui. Então eu vou pegar esse lado, vou colocar no meio e esses dois eu junto e boto aqui. Coloco neste lugar. Venho de novo com as cartas e embaralho de novo para que seja totalmente espiritualizado e que ela tenha respostas. Então vamos lá.
fazendo a tiragem de cartas. Essa fica no meio. Então vamos ver o lado emocional da Maria. O lado emocional da Maria: saiu a consulente e saiu o trevo. Essas duas cartas são duas cartas muito legal no baralho cigano. Então o que eu posso dizer para você, Maria, que eu vejo mudanças, eu vejo sucesso para você no ano de 2019. Notícias vindo para você de família, tá? Eu vejo sucesso no lado profissional, no lado sentimental, nessa tiragem de carta, tá? Eu vejo que você está passando por uma mutação de coisas muito boas, que a linha negativa que estava na sua vida está passando, né? A consulente, né? A rainha, junto com o trevo, isso diz vitória para você, sucesso, e que grandes conquistas neste ano de 2019 está aos seus pés, às suas mãos. Para isso é necessário que você prossiga com essa determinação a qual você tem, tá bom? Então foi a tiragem. Vamos para o lado financeiro da Maria. O lado financeiro da Maria está, aqui é o raposa, temos a foice, temos a torre e temos o consulente. O lado profissional da Maria está firme, tá? Com uma vinda de alguma pessoa, de algum homem da parte masculina, tá? Trazendo mudanças, ou seja, sucesso. Mas que a Maria seja muito cautelosa em fechar negócios. Se a Maria for empresária, que ela tenha cautela, que ela estude o ambiente do negócio para que ela prossiga nesse novo projeto de trabalho. A carta do consulente aqui, do cavalheiro, diz que é um sucesso muito prolongado na vida da Maria e que será firmes e terá muitas vitórias em relação a esse fechamento desse contrato. Mas que a Maria tenha também um pouco de perspectiva, de intuição, não entrar de cabeça de uma vez, analisar toda a situação desse novo empreendimento, analisar esse emprego que está vindo, tá? Mas que tudo será resolvido através da foice. Ou seja, coisas que ficaram do passado de 2018 estão sendo retiradas em 2019 para uma nova mudança profissional, onde essas duas cartas juntas traz o cavalheiro com, né, essa parte cortante que nos identifica mutação, transformação, ou seja, que as duas primeiras cartas nos referem sucesso e trazendo firmeza com a torre. E essa torre identifica que a Maria está apta para repensar e para fechar esse contrato de trabalho ou enfrentar esse novo desafio profissional, a qual que a raposa nos indica que a Maria precisa também ser muito cautelosa em entrar no fechamento da empresa. Ela vai entrar sim, mas tenha muito cuidado, estudando sempre os caminhos para que este lado profissional seja transformado em sucesso. Vamos para o lado amoroso da Maria. No lado amoroso da Maria, nós vemos um relacionamento, tá? Muito forte, aonde passa preocupações, né? Existe no lado da Maria, que é uma consulta simbólica, não é isso para Maria, não é a Maria mesmo, mas é uma consulta simbólica, onde a Maria deve ter muito cuidado com as mudanças, né, que está tendo no seu relacionamento, tá? Aonde existe uma pessoa a qual está querendo tirar ela, né? Tirar ela da jogada em relação ao seu casamento, né? Existe alguém perto do relacionamento, com muita inveja do seu casamento, que é a aliança junto com o urso, e que ela precisa ter muito cuidado nessa inveja,
neste problema a qual está acarretando a Maria. Então, Maria precisa ser esperta, observar essas pessoas que estão se aproximando do seu esposo, né? Ou do seu namorado, ou do seu relacionamento, seja hétero, seja menino com menino, ou menina com menina, ou hétero normal. Vocês precisam ter cuidado. A Maria precisa ter uma mente mais aberta para que ela possa observar essa traição, né? Que o rato é um roubo, né? Acontece em vários relacionamentos, alguém interessada nessa pessoa, e ela tem que ter muito cuidado em relação a esse relacionamento. Muito cuidado mesmo em relação a esse relacionamento amoroso. Mas também vejo mudanças, vejo vitórias, mas nessa vitória ela precisa se unir para que esse relacionamento seja firme através das primeiras cartas. Vamos agora para o lado da saúde. Como é que está a Maria no lado da saúde? Essa carta é a carta-chave final para finalizar a nossa fechamento de carta. A saúde da Maria. Maria, nesse exato momento, está bem de saúde, mas eu vejo também um probleminha de estômago, né? Um probleminha de gastrite que ela precisa se cuidar. As nuvens é uma das cartas boas do baralho, mas também quando ela está perto do sol ou de algo que chama carta-se, é um pequeno probleminha que está acontecendo na área do estômago. Ela precisa cuidar do estômago, ou um problema no rins, ou no problema que seja na parte gástrico, que ela cuide-se e procure sempre um médico em relação a isso. Mas eu vejo vida longa para Maria, vejo sucesso e vejo grandes novidades, né? Então, para isso, ela precisa estar sempre se exercitando, fazendo exames e fazendo também consultando outros tipos de médico para ver essa questão de estômago e também fazendo treinamentos, né? Fazendo uma caminhada, alguma coisa para que isso não venha no futuro para, né, prejudicá-la. E para finalizar a carta final da Maria, eu vejo na última carta o navio. O navio significa sucesso, prosperidade, amor, compaixão, tá? Vejo uma rodada de carta muito boa para você, Maria. E para fazer um resumo, a Maria está numa fase boa da vida, onde o trevo lhe dá sorte em todos os setores, trazendo o lado profissional mudanças e firmezas através do consolente e da torre, mas que elas tenham cautela e pense muito bem no que está fazendo para essa mudança no lado profissional. E no lado afetivo, ela tenha muito cuidado das pessoas que se aproximam do seu casamento, do seu relacionamento, do seu namoro, por conta de invejas, tá? E muito cuidado para que ela não perca esse relacionamento para outra pessoa, né, que seja muito cautelosa, mas que isso não vai acontecer, porque essas três cartas falam sobre firmeza e transformação e mudança que vai afastar essas duas cartas da inveja do lado da Maria, trazendo sim que o lado de saúde dela é um lado muito bom, não tem problema, tá? Sucesso sempre, mas que ela tenha sempre precauções no lado do estômago, no lado gástrico, porque saiu perto do sol e saiu perto da carta. Uma rodada de carta muito boa para ela, que nos refere que a Maria é uma pessoa abençoada. E vejo através do cigano uma viagem para a Maria, uma viagem próxima, que trará muitos benefícios para ela. E nessa viagem trará dinheiro, trará conquistas. Nessas cartas podemos ver que o trevo é uma forma de mudança no ano de 2019, trazendo mudanças referentes a todas as áreas: profissional, afetivo, saúde, tá? É um ano próspero para essa consulta simbólica para Maria. E tenho certeza, Maria, que você será uma pessoa extremamente abençoada pelo nosso Deus, Oxalá, e por todos os orixás e por toda a linha cigana. Essa, meus queridos amigos, é uma pequena simulação
de um jogo de baralho cigano. Você que se interessou, entre em contato comigo. Vou deixar na descrição embaixo o meu WhatsApp, que é o Paraíba 083 987 71, tá? 9402, e você pode fazer a sua consulta através do WhatsApp. A gente se fala aqui diretamente e aí você vai ter uma forma de conhecer um pouco mais o cigano em água. Eu vou mostrar para você. Aqui vamos conversar um pouco. Então é isso, meu povo do meu canal. Me sinto honrado em tê-los com vocês, tá? Isso aqui são ervas, tá? Nas minhas consultas, geralmente eu coloco essas ervas que trazem um fluido bom. E essas ervas, por ser ervas ciganas, a leitura do baralho cigano do tarô, ela vem mais fluente. Uso ervas e uso incenso, tá? E eu quero agradecer a todos vocês que participam do meu canal. Deixe o seu like, compartilhem, mande para os seus amigos, tá? Eu me sinto honrado em fazer parte dessa rede de computadores do YouTube. Mando um abraço a todos que fazem parte de vários canais espirituais. Um abraço aos meus amigos médiuns que têm feito um grande trabalho nessa rede social que é o YouTube. Um beijo de luz, um beijo de paz, graça e paz para todos vocês. Namastê, Opachá e muito obrigado. Compartilhe o meu vídeo, deixe o seu like e precisar de uma consulta, é só entrar no meu WhatsApp 083 987 719402 e seja bem-vindo ao Cigano Iago. Muito obrigado e até o próximo vídeo.